Olha, a Gleiciela está aqui. Tudo bem, Gleiciela? Boa tarde para você, tudo bem? Boa tarde, Lácio. Obrigado aqui pela participação. A Cleusa de Paula, gerente do Laboratório Biocromo, tudo bem? Cleusa, boa tarde. Boa tarde. Gleiciela, me conta o seguinte, você fez meio que uma investigação até chegar ao seu suposto pai. Isso, por acaso a minha mãe encontrou, né, o meu suposto tio ali no centro ali, e ele muito rápido passou o número do telefone dele para ela e passou faltando um número. E a gente fez uma tabela de 60 números. Sério? Vocês vieram ligando número por número? Número por número. A gente salvou todos, né? Meu esposo salvou todos no WhatsApp e a gente viu a fotinha. Como meu tio trabalha na Comurg, aí tinha a fotinha da Comurg. Então, peraí, vocês pegaram um número, aí eu pegava um telefone e faltou o último número. Faltou o número. Aí vocês foram do 0 ao 9 ali, fazer todas as combinações. A tabela todinha. E aí salvou todos no WhatsApp e coincidiu de ter a fotinha dele lá. Do homem que tinha encontrado a sua mãe? Do homem que tinha encontrado a minha mãe lá no centro. Mas o que que ele falou pra sua mãe? Assim, eles já se conheciam, né? Os dois já se conheciam. E aí ela ficou muito feliz em ver ele, né? E disse que eu queria muito conhecer minha avó. E aí trocou o telefone. Mas você já sabia que o seu suposto pai já era falecido? Já sabia. Essa é a história que eu sei, né? Desde que eu me entendo por gente, né? Que ele faleceu quando minha mãe estava grávida. E assim, qual foi a reação da família dele? A minha suposta avó ficou muito feliz, né? Ela disse que eu pareço muito com ele, que nem precisava fazer o exame, né? Mas assim, como eu quero ter, né, o nome dele no meu registro, no meu documento, é necessário ter. Você, né, cresceu acreditando que esse homem que a sua mãe falou é o seu pai? É o meu pai. Cleusa, nesse caso aí, como é que foi feita essa investigação, já que o suposto pai é falecido? Nesse caso, nós fizemos com a avó, né, com a suposta avó, e por ser filha e mulher, foi tranquilo fazer o exame, porque nós temos o cromossomo sexual, no caso das mulheres, o X, e foi possível fazer essa análise entre eles. Como a filha investigante, como ela é mulher, a avó fez, isso, é mais fácil. Isso mesmo. Aqui está o resultado. Aqui está o resultado. Agora, Gleiciela, conta o seguinte, a sua avó falou que você se parece muito com ele, como é que é? Ela falou que eu pareço com ele. Você já viu foto dele, como é que é? Já vi foto dele. É. Você acha que parece mesmo ou não? Uai, assim, eu acho que parece, né? Você acha que parece? Que eu quero muito que seja, né? Agora, o que que a sua mãe conta pra você? A sua mãe é viva, né? A minha mãe é viva. O que que ela fala pra você? Qual que é a sua história que ela conta pra você? Ela diz que ele é, né, o meu pai, né? Ela teve um relacionamento com ele? Foi teve casamento um ou não? Teve um relacionamento com ele. Aí logo ele faleceu, né? Quando ela estava grávida, ele faleceu? Isso. E aí então você cresceu sabendo que o suposto pai estava morto? Isso. Mas você demorou a ir atrás ou como é que foi? Assim, eu sempre tive vontade, né? Mas o lugar que eles moravam ali na Vila Mutirão, ela logo mudou. Quando aconteceu com ele, né? Ele morreu ali na Vila Mutirão, logo eles mudou. E aí, desde então, nunca tive, assim, nenhum fio da meada, né? Aí surgiu agora. Surgiu agora. Agora, vou perguntar, fazer uma pergunta pra você, que a gente tem que perguntar. A sua mãe, na época que ela teve um relacionamento com ele, ela teve relacionamento com outros homens também? Aí, eu não sei, Olores. O que ela fala pra você? Ah, eu não sei, porque logo ele faleceu, né? E aí eu acredito que ela deve ter tido outros relacionamentos, né? Você tá preparado pro resultado dele falar que você não é filha dele? Tô. Querer eu não quero, né? O negativo. Mas eu tô preparada. E assim, a sua mãe garante que ele é o seu pai? Garante. Mas e a família dele? Falou o quê? A minha avó, né? Crê que eu sou, né? Filha dele. E os meus dois tios também. Esse tio que a minha mãe encontrou e um outro que tá lá em São Paulo. Creio que é assim. Agora, os outros eu não tive contato agora ainda. Agora, sua mãe garante que ele é seu pai. Isso. Minha mãe garante. Pode me revelar? Pode. Tá preparado? Tô. Tá? Cleusa, do Laboratório Biocromo, vai dizer pra gente se a Gleiciela é filha... Como é que é o nome dele? Leomar. Leomar. É filha do Leomar ou não? Tendo como verdade as informações, conclui-se que o suposto pai é ausente. Leomar Bispo da Conceição não pode ser considerado pai biológico de Gleiciela da Silva Fernandes. Ele não é seu pai, ou pelo menos você não é neta da senhora que fez justamente o exame, né? Então assim, justamente, porque foi comparado o seu DNA com o DNA da suposta avó. A Cláudia vai te entregar, né, esse resultado.
E aí tem uma conversa com a sua mãe, né? Vai que ela né, indique alguém que ela teve um relacionamento, né? Se quiser, a gente continua investigando. Então tá bom. Tá bom? Ó, um abraço pra você. Mas quer deixar algum recadinho pra senhora que fez o teste, né? Pra, mesmo não sendo neta biológica, né? Pode ser uma amizade, né? É. Deus continue abençoando, né, a vida da senhora. E foi bom ter conhecido a senhora. Você queria muito que fosse a sua avó, né? Pois é, infelizmente, a Gleiciele não é filha dele, né? E se a sua mãe indicar alguém, ou se ela se lembrar de alguém quando ela teve um relacionamento, e se você quiser investigar, pode nos procurar que nós vamos fazer, tá? Pelo menos tem chance, né, dele estar vivo, né? Quem sabe ele tá vivo, né? E se alguém se identificou com essa história também, né, pode nos procurar, pode ligar nesse número aí, tá bom? Vamos torcer pra gente encontrar, tá bom? Obrigado. Gleiciele, obrigado também. Obrigado pela participação, tá bom? E se você também tem uma história que depende de um exame de DNA, quer saber se é mãe, se é filho, se tem algum grau de parentesco, é só ligar na nossa produção, o telefone é esse que aparece aí na sua tela, 3254-9287, 3254-9287, você vai falar com a nossa produção, nós vamos fazer o exame de DNA e você vai participar aqui do quadro DNA Hora da Verdade. Música.